sempre tive uma relação com o desenho muito, muito forte, assim, tipo, eu era sempre, ah, pede pro Maurício desenhar, e eu gostava muito de desenhar, eu sempre desenhei, desenhei muito, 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 muito. Quando eu escolhi a faculdade, eu tinha 17 anos, moleque pra caramba, não sabia o que fazer, nem sabia o que era arquitetura. De verdade, eu acabei caindo num curso de administração, mas eu lembro muito de um dia que um professor da administração pegou e falou pra mim assim, olha, você é um ótimo aluno, mas você está no curso errado. Você tem que fazer arquitetura. Quando eu entrei na faculdade, eu comecei a entender, na verdade, o que a arquitetura podia me oferecer. E o curso de arquitetura é um curso... Tipo, eu não sou designer de produto de formação, eu sou arquiteto, né? Mas eu acho que o embasamento está lá no curso de arquitetura. E o curso de arquitetura, ele é muito amplo, né? Você pode... Acho que você pode até ser chefe de cozinha, se quiser, quando você faz arquitetura. Cachorro é meio... é um fio terra, é um para-raio, assim, né? Quando eu não trago, eu chego no escritório, as pessoas me perguntam, ah, tudo bom? Cadê a Jaira? Por que você não trouxe ela? Então, ela é, acho que no dia a dia, assim, pro escritório, é legal porque... Às vezes você tá enlouquecido com alguma coisa fazendo, ela vem, pede um carinho, dá um beijinho, sabe? Tipo, o cachorro tem esse papel, assim, meio de, tipo... Dar uma acalmada, assim. Para escritório de arquitetura, eu indico. Funciona bastante. Saber de onde vem, né, os materiais que são usados no produto que você compra é super importante, né? Porque quando a gente fala de sustentabilidade, a gente fala, a gente analisa toda a história do produto, de onde ele veio, de onde veio a matéria-prima que foi feito ele, como você usa ele, depois até como você vai descartar ele, né? Quando a gente pensa em um produto sustentável, a gente tem que pensar ele toda a vida dele, desde quando ele nasce até quando ele morre. Então, dar essas informações e trabalhar com esse tipo de informação para fazer produto, se você quiser comprar, né? Se você vai comprar uma coisa orgânica, sustentável, lá tem um selo e tal, é mais ou menos isso, né? Você pode... Você precisa conhecer um pouco melhor de onde veio, qual que é a história, como que ele é manufaturado, né? Qual que é o processo industrial, né? E depois também como você vai descartar ele. Então fazer um produto sustentável também significa buscar uma criação de uma relação de afeto entre o produto que você compra, né? Você falar da sua memória afetiva, você falar da sua história, da sua cultura, tudo isso vai criando laços entre você e o produto. Você fala, nossa, eu adoro essa cadeira, não vou jogar fora. Ela fala de mim, ela conta a minha história, tem a ver, né? Me remete a coisas interessantes. Então não é só uma questão funcional também, né? É uma questão mais subjetiva. A história de fazer produto começou super como uma brincadeira, assim, não tinha nenhuma pretensão de a gente também ser um escritório que fizesse produto. Tinha uma inspiração super que é o móvel que tem as caixas de plástico, né? E durante esses 5 anos eu produzi a linha José e a gente vendeu, eu vendi, vendeu algumas lojas, a gente exportou, a gente mandou para exposição. Ele foi um móvel super importante porque ele se tornou meio o DNA do escritório. A Toxtoque me ligou e falou assim, olha, a gente gostaria de ter o José na Toxtoque. E daí eu falei, nossa, fiquei super feliz. A primeira reunião que a gente foi fazer, eu falei assim, olha, eu tenho o José, mas eu tenho 1 milhão de ideias. Meu sonho é desenhar uma coleção inteira para a Toxtoque. E ele falou, então tá, então apresenta aquilo que você quer. E daí depois, num segundo momento, que a gente precisava dar nome para os móveis, como José é o nome do meu pai, eu falei assim, ah, acho que seria uma boa oportunidade para eu ter um móvel com o nome da minha mãe, com o nome do meu irmão, com o nome do meu avô, da minha avó. E a cara é uma coleção que também fala um pouco da família brasileira. Trazer a casa contemporânea e essa memória da família brasileira para um contexto mais contemporâneo.
Acho que fazer produto é contar uma história, né? Hoje tem tanta coisa disponível no mercado, tanto rack, tanta cadeira, tanta mesa. Eu me pergunto muito isso, faz sentido? Tipo, a gente desenhar mais coisa, ter mais cadeira, mais, né? Todo dia tem um monte de... Sim, faz sentido se você contar uma boa história. Hoje comprar um móvel conta uma boa história é um critério de escolha super importante. Às vezes é mais importante a história que a peça conta do que quanto ela custa, né? Porque eu quero colocar um objeto que tem uma história interessante dentro da minha casa, né? A minha casa conta a minha história também. Então, faz parte da minha personalidade.